Promoção Viagem de Amor da CDL Joaçaba. Escreva uma carta contando sua história de amor e entregue em uma loja associada à CDL. Você e seu amor concorrem a uma viagem com tudo pago para Balneário Camboriú, um dia no Beto Carreiro World e ainda participam do programa Vera Toledo do SBT para falar da sua história. Promoção Viagem de Amor. Realização CDL Joaçaba e SBT Santa Catarina.